Fala aí, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí, seu amigo Carlos Maggioli. Vocês gostando do vídeo aí, dá aquele joinha, aquele like. Não esqueça de se inscrever no canal. Comentários, entendeu? Sugestões, é tudo válido. Estou fazendo serviço hoje aqui em Caxias, no centro aqui, próximo ao Guanabara. É uma igreja aqui, entendeu? Estou fazendo a escavação aqui, que vai ser uma cisterna. Cavar 1,5 metros, mas só que o material é muito ruim de se tirar. E o local onde está sendo depositado também é complicado. Eu tenho que tirar daqui, tombar para cá, para mim poder dar o primeiro tombo, depois carregar aqui e levar lá para cima. Vou mostrar para vocês onde que... como que eu estou levando o material. Já já eu volto, hein? Eu dei uma pausa aí para mostrar para vocês como que eu estou levando esse material. Para onde que eu estou levando, entendeu? É uma rampa aqui, eu tenho que curvar para jogar lá naquele canto lá. Já é complicado de jogar, entendeu? Mas devagarzinho a gente vai fazendo. Não como correr não. Entendeu? Tem que tirar fininho aqui na estaca aqui para mim poder abrir. É meio complicado o serviço. Mas tem que fazer, né? Fazer, não pode reclamar não. Até pra voltar é meio complicado. Tem que sair devagarzinho, porque senão dá um trabalho danado. Entendeu, galera? O serviço vai ser demorado. Aí, conforme o desenvolvimento da escavação lá, vou mostrando pra vocês. Olha, galera? Um abraço aí. Daqui a pouco eu volto aí com continuidade o vídeo aí. Valeu? Um abraço aí. Daqui a pouco eu volto. Fala aí, galera. Dando continuação aí, ó. A cisterna que eu tô fazendo, entendeu? Corte está sendo dessa medida que eu botei no perfil, falei com vocês aí. Aí aqui não tem como vocês levarem ela contínua, porque ali tem uma parede, aí vai atrapalhar. Você tem que virar a máquina ao contrário, entendeu? Uma dica aí, virar ela ao contrário para você fazer esse pedaço até a metade da máquina. Para esse pedaço aqui, você coloca a máquina de lado e você retira, entendeu? E dando continuidade aqui no serviço aqui, valeu? Coloquei o material lá em cima, lá para a igreja, valeu? Um abraço aí, galera. Daqui a pouco tudo. Fala aí, galera. Dando continuidade aí, ó. Mais uma parte do vídeo. Eu fiz esse corte até aqui, ó. Coisa de 4,5 metros, mais ou menos, entendeu? Tô fazendo aquele de lá. Essa terra que tá aqui, ó. E aqui é onde que a máquina tá trabalhando. Aí esse aqui eu corto daqui de fora. Que esse aqui é mais raso ali, a distância ali, ó. Não é tão largo, não. Mais estreito um pouco, entendeu? Aquele pedacinho ali vou cortar daqui a pouco quando tirar esse material aqui, valeu? Eu tô botando esse material tudo lá em cima, ó. Lá em cima lá, ó. Valeu? Tô voltando aí daqui a pouco, continuidade do vídeo, mais uma partezinha. Um abraço. Aí, galera, beleza? Finalizando o vídeo aí, ó. Fiz essa escavação aí de uma cisterna pra uma igreja, entendeu? Ela tem na faixa de 1,60. 1,70 de fundura. Tem partes aí que ela tem 5 metros de largura, 5,5. De comprimento, ela tem 5, 10, tem 20 metros de comprimento. Valeu? Vocês gostando do vídeo aí, ó, dá aquele like, entendeu? Se inscreva no canal e não esqueça de assinar lá o sininho de notificações. Valeu? Um abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli. Outra coisa, ele pediu para deixar esse material acumulado aqui, ó, porque não tem espaço lá fora para colocar, entendeu? Valeu, meus amigos. Um abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli. Mais um videozinho aí, ó.